Então vamos conferir as notas de atualização hoje e algumas futuras novidades aí, Saint Seiya Awakening. Sejam todos bem-vindos a mais vídeo e bora! Então a nossa atualização tá bem empolgante, né? Para começar, nós realmente tivemos um banner de uma semana do Oneiros e receberemos novamente mais um banner do Oneiros de uma semana. Ao invés de ser um banner de 14 dias, são dois banners de 7 dias. Enfim, então temos aí a confirmação do Oneiros, né? Que todo mundo já sabe por causa de ontem, mas que ontem eu postei só sobre o Shura Divino, no Jamiel e tal. E bora lá. É, continuando aqui, né? Lembrando que eu tô fazendo ainda o compilado, tá? Das 40 diárias do Oneiros. Em algum momento sai que eu estou em busca de dois Oneiros, né? Vai ser um... O vídeo já tá muito grande, só com a primeira semana. É, continuando. Então, continuação aí do Oneiros, lembrando que o Oneiros, o... temos que dar hoje 60 tiros para quem tá acompanhando junto comigo, né, fazendo aí as diárias, não, mentira, né, só 60 só no... para quem quiser fechar as 300 na primeira semana, porque hoje vai resetar, né, a invocação temática dele, amanhã estará zerado, então eu estou com 240, como eu vou querer pegar aí dois Oneiros, eu vou ir até os 300 hoje, tá? Mas normalmente eu fico com 220, eu fico até domingo 40 diários, segunda e terça 10, 10. Mas enfim, né, continuando, nós teremos aqui como segundo item, pacote de seleção de aniversário de 2.3 anos, 14 de setembro a 21 de setembro e partir de milhões de pedras preciosas. Esse aqui eu não lembro se é um evento pay to win ou não, mas está um pouquinho nebuloso esse evento aqui, se ele vai ser pay to win ou não. Temos a promessa do príncipe, que vai ser também uma duração de 5 dias até domingo. Essa promessa do príncipe é um evento novo também, eu não me lembro desse evento ter aparecido anteriormente. Santo da lista de desejo, santo da lista de desejo, você terá um evento que você vai poder escolher umas 7 opções de personagem. Já trouxe nos vídeos de aniversário do chinês para quem acompanhou. Você vai ter Milo Divino, vai ter Ikki Divino, vai ter Xion, sei lá, que os personagens que eles vão selecionar aqui no global. Você vai selecionar um e aí você vai ter um tanto de missões para você coletar coraçãozinho, para pegar 3 baús, se eu não me engano, e no final você pega uma cópia daquele personagem. Então, se você não tem ele na conta, você poderá ter ele. Se você já tem ele na conta, ele vai servir como upskill, né? Food skill aí para você. Então, é um evento bem da hora também, tá? Continuando, etapa 6 da expedição do santuário, eles falaram que eles iriam remanejar as recompensas do expedição do santuário, se eu não me engano, em julho. Então vamos ver se amanhã teremos a atualização, né, no, nas premiações do evento do santuário também, tá certo? É, continuando, eles também vão ter o julgamento Bounty, né, ninguém se importa, que é a... aprovação de caçada, reivindicação diária de resistência dupla. E aqui, se eu não me engano, vai vir aqui, ao invés de 60 de vigor, vai ser 120 de vigor. Se eu não me engano, é isso daqui. Então, é muito bom, vigor é muito bom aí pra nós, né? E teremos também o baú Skyfall, que teve o evento nesse fim de semana, né? Pra quem logou aí nos horários, eu esqueci do sábado, só fiz no domingo, tá? Deu até uns baús legais lá no... No, na cidadela, que você tem que logar 4 da tarde, 8 da noite, 10 da noite, meia-noite e 5 minutos, até 5 minutos depois desse horário aproximadamente, que o evento dura. Então fica ligado aí nesse evento que só está disponível no fim de semana, sábado e domingo, né? E teremos também um novo cosmo, não tenho certeza, mas eu acho que é esse. Mas se não for, não sei, porque eu tentei abrir o chinês aqui e o chinês não tá querendo abrir. Mas eu acho que é esse cosmo aqui que a galera tá usando lá no chinês, tá certo? Lembrando que hoje, na madrugada, eu postei os vídeos, né, do vídeo de divulgação do Saga Sapuri. Tá confirmado, adorei o visual dele, ele com a armadura quebrada também. Tá muito top, olha só que a ombreira dele toda quebrada. E acertamos, né, quem foi com o easter egg... né, que tava falando lá, que eu falei, ó, pode ser real, não pode ser real, mas foi um easter egg lá das falas traduzidas real. Então, realmente, era o Saga Sapura, a galera tava confundindo com o Defteros, por causa do Aspros, né, por causa do cabelo e tal, mas é o Saga Sapura, né. E como eu disse pra vocês, a carta vai ter um design diferente, por isso que não, olha a diferença do design da carta, né, Saga Sapura... hoje, né, com paleta de cores de Sapuri, e aí a real carta do Saga de Sapuri. Então, é isso, né, galera? É mais um Gêmeos.
Teremos também aí outra skin, mas é de gêmeos, mas, pô, a skin da Deftero tá bonitona. Saiu também o vídeo de gameplay, se vocês quiserem. Esses dois vídeos aí, pra quem não viu, estará nos cards. Skin baseada do Mangat, né? Então, é uma skin bem da hora. E vamos fechar com o resultado de enquetes, né, galera? Não esqueça de deixar aquela moral com seu like, sua inscrição e, se possível, compartilha aí, beleza? Eu já postei no Nameplay Responde desse fim de semana, que eu postei sábado e domingo, que não adianta, galera, o Saga... Muitos falaram mal do Saga, mas é o personagem mais pedido pela comunidade. Então, não adianta reclamarem que o Saga é o top tier. E eu também postei como curiosidade, né? Temos o Sage Sagitário aqui no game. Qual que seria o outro protagonista que vocês mais hyparam? O que eu achei mais interessante? Que a galera não tem hype nos protagonistas. Então, se você é um desses caras que tá... Obviamente... Se a gente juntar todos os protagonistas, vai ficar aqui com mais de 3 quartos, vamos arredondar, 3 quartos, né? 72% aqui. Mas se a gente reparar aqui, tem uma quantidade relativa que não tá querendo mais os protagonistas, né? Tá querendo personagem novo e, né, talvez a GT, a Tencent, né, deve estar sabendo disso e por isso que eles lançam aí, ao invés de um Aquário de Sapuri, ó, o Aquário de Sapuri, Camus de Sapuri, vai querer lançar uma história de Aquário, um Degel de Aquário, né? Ao invés de lançar um MDM Sapuri, pode lançar um Money Gold e um só Money Gold, né? É o que sobrou e tem um MDM Divino, mas esse ano eu acho que não vai vir mais Divino. Mas fiquei surpreso com o Saga Sapuri, né? E, enfim, mas o Saga é Gêmeos, então entra nessa lista aqui, ó. Gêmeos e Virgem, qualquer coisa que eles lançarem vai fazer sucesso. Então é isso, galera. Esse aí é um pouquinho do que nós teremos aí das nossas atualizações de amanhã. Comenta aí o que, que você achou das nossas atualizações. Eu achei que tá da hora, né? Eu acho que vai ser melhor do que essa semana, inclusive, né? Vamos ver como que vai ser aquele evento novo lá do Príncipe. E vamos ver se aqueles outros dois eventos, que eu não sei o que, que é, se eles serão pay-to-win ou não. E agora, referente à atualização do chinês, por enquanto não tivemos nenhuma nota, né, de atualização do chinês. Aparentemente, parece que nós teremos aí o Areia Chique nas notas de atualização do chinês. E o que eu fico preocupado é se realmente vai ser lançado o Lune. Não tem nada até o momento, é terça-feira, falando sobre o Despertar da Armadura do Lune, que é um personagem que eu estou muito hype em testar ele, em ver gameplay dele nos duelos galácticos, porque vai ser um despertar da armadura muito diferente do que nós temos no meta hoje, né? Já que é o despertar da armadura literalmente de suporte barra buffer, e eu tô com a expectativa que ele pode até mesmo trazer novas builds aí pra gente, né? Builds de ataque em área, com múltiplos ataques em área. Então, cara, eu tô muito hypado com Lune, Lune, Albafka e Faraó, por exemplo, e Orfeu. Olha que quarteto, delícia. Mas será que a GT tá desistindo do Lune? Porque tá demorando muito, né, velho? Tipo, sei lá, vamos ver se amanhã... Amanhã não, né? É amanhã, amanhã já é quarta-feira. Amanhã ele vai aparecer na atualização. E óbvio que se ele aparecer, eu vou trazer vídeo dele aí com vocês também no período da tarde, caso ele chegue aí de manhã. Mas eu tô muito hypado com o CR do Lune. Não sei porquê, mas por achar bem diferente o estilo da gameplay dele... E por achar ele bem estiloso, tô bem hypado. Então, galera, é isso. Por enquanto, sem novidades aí do Lune, se vai ter alterações ou não, né? Porque o Lune teve alterações do servidor de teste para o vazamento, né? No vazamento ele só debuffava os inimigos, depois ele começou a buffar os aliados. E vamos ver se ele vai ter alguma alteração ou não, porque talvez ele possa estar quebrado, né? Porque eu já achei ele bom. Eu acho que ruim melhorar e não vai melhorar, não. Acho que a GT deve estar até pensando em nerfar, mas eu acho que não vale a pena nerfar personagem, já que... Ainda mais que ele vai despertar uma skill que ninguém upa, né? Então, é mais lucro pra GT, mais livrinho aí, deixar ele do jeito que ele tá. Então é isso, galera. Esse aí foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham curtido. Não esqueçam de trocar aqui o evento da troca do Oneiros, tá? Porque encerra hoje. E é isso. Até o próximo vídeo. Valeu e fui!